Muito obrigado a todos, duas da madrugada, mais 47 minutos, viu? Há muitos amigos do Vinte estão na nossa cinturinha. A cinturinha amiga da Rádio Nacional de Santo Maipri. Vamos à frente, vamos ainda com o cheirinho da música. Até na altura que vou girar a música. Quanto 3 da madrugada para a gente cantar. O nosso passo ganha, quem sabe. Eu só criei esse espaço de uma forma de valorizar a nossa música e divertir com os ouvintes. É um divertimento. Nada mais, nada menos, é um divertimento. Há muitos ouvintes que deixaram de cantar porque não estão a ganhar. Não, é um divertimento. A sua voz para mim é mais. E Príncipe são 3 da manhã. Tantos ouvintes, já são 3 da madrugada, na altura que eu vou pôr a música girar, recebendo aqui o telefonema dos nossos amigos do Vinte, mas tem que fazer através de 221-342, daqui da casa. O nosso Dionísio está em Santa Luzia, ele se aproveita para endereçar um abraço da mãe Lúcia, a senhora Odete Iraúna, se refere.